Olá pessoal, tudo bem? Mais Voando Alto chegando para vocês. Eu sou a Carolina Figueiredo e a partir de agora a gente tem esse encontro marcado. Me sigam nas redes sociais Carolina Figueiredo Real e Rede Unique TV para descobrir os bastidores do programa e muito mais. Gente, antes de começar o programa, eu quero agradecer o pessoal da Shopee que faz questão de mandar produtos lindos, de altíssima qualidade e ótimo custo-benefício para compor o nosso cenário. E falando em cenário, eu vou contar para vocês hoje sobre um tema que eu acabei de falar, é como eu gosto de falar de coisas que eu me reconheço, que me conecto. Que fica em Jurerê Internacional, que é o nosso Jurerê Open, aquele shopping a céu aberto, gente, que dá vontade de ficar por lá horas, dias e até de morar, tá? Vamos chamar nossa convidada, então. Vem pra cá, Patrícia Pires. Que linda ela, olha só! Olá, Carol, tudo bem? Obrigada, obrigada pelo convite. São as águas de Jurerê, né? Patrícia, bem-vinda. Muito obrigada, Carol, um prazer estar aqui. É legal, sabe, a gente... eu posso falar como quase manezinha, porque eu moro aqui a vida inteira. A gente conhece quem está por trás de lugares como o Jurerê Open, que é um lugar que eu frequento, que eu gosto, que eu indico para as pessoas. Né? Então, como é legal a gente poder te ter aqui hoje para falar sobre esse tema, falar sobre... esse momento de Jurerê, do Jurerê Open também. E, mas antes de mais nada, eu queria entender como é que você veio parar aqui também lá. Conta um pouquinho dessa história pra gente. Ah, minha história, sou uma gaúcha. Tá. Né? Tô há 22 anos morando em Florianópolis. E já sou formada em administração, comércio exterior. Comecei a trabalhar no comércio exterior há um tempo atrás, fazendo importação de marcas, né? Que fizeram a abertura do mercado aqui no Brasil, começou a chegar as marcas internacionais. Sim. E então eu fui uma dessas que trouxe uma marca de fora, tive loja no Shopping Morumbi, então já fui uma lojista, já empreendi também. Uhum. E depois desse movimento, eu comecei a entrar no shopping, né? E senti como é que era como empreendedora. E eu sempre olhava e disse assim, como é que funciona o outro lado? Uhum. Eu ficava naquilo. A loja em São Paulo a gente encerrou, né? Tá. Depois foi um movimento de transações de marcas, compras que teve. Eu vim pra Floripa, disse, não, aqui eu vou ficar com a minha família. E aí fui trabalhar na Gaister, fiquei muito tempo numa multinacional trabalhando. 8 anos, fui com a abertura da Gaister aqui em Jurerê, aqui em Florianópolis. Sim, que fica aqui no perto, Vila Romana, do shopping, é a única que atende o estado, né? Tá. Então a gente fez esse trabalho, então eu tive a experiência de trabalhar numa loja multinacional, uma experiência muito legal. E aí depois eu olhava os bastidores, assim, mas eu acho que eu quero conhecer outra parte do shopping. E aí eu fui trabalhei num grupo de rede de shopping aqui de Santa Catarina, né, na área comercial, fui chamada pra lá. E ali eu me encantei pelo shopping, pelos bastidores do shopping, como é que funciona o shopping, sim, né? Como é que ele é. De um lado, você como empresária, né, como proprietária de uma loja, varejista e tal, você tem um olhar. Isso. Aí quando você vira e vai pros bastidores, aí você tem um outro panorama. E é muito legal porque eu tenho os dois panoramas, né? Sim, então, na hora que a gente vai conversar com o lojista, que ele tá empreendendo, porque às vezes a gente tá mexendo com o sonho das pessoas, sim, né? Sim, sim. Então, as pessoas investem todo o seu dinheiro naquilo, num sonho, que elas têm que fazer uma conta. Existe uma conta, sim, que tem que fechar. Então, eu tive do outro lado e sei que não é fácil empreender, né? Ainda mais num país com tantas burocracias, mas é muito válido. Essa conta, sim, tem que ser feita. E é importante isso. Então é muito legal porque eu tô nos bastidores de shopping e ali eu fui me encantando. Eu entrei na área comercial, mas o shopping ele não é só esse pilar, né? Ele é o pilar do comercial, do financeiro, do operacional e do marketing. Como é que tudo isso funciona em sintonia, né? Todos, sim, os pilares. Então, sim, é... Aí eu tive a oportunidade de ser chamada para trabalhar para o Jurerê Internacional ali no Grupo Habita Sul, para fazer a gestão do Jurerê Open, né? Então, faz quanto tempo já? Faz 2 anos que estou lá já. Por isso que as coisas mudaram por lá, então. Ah, gente, tá vendo? Descobri. Uhum. Mas foi um trabalho muito lindo da Habita Sul mesmo, sim, né? De, de redesenhar o processo, trazer pessoas da área mesmo para estar tá tocando o espaço, né? E hoje a casa, eu digo, a casa está em ordem, ela está num processo de transformação, até porque, sim, quando a gente transforma, principalmente porque o Open, ele é um espaço do bairro, né? É, então, parte, a gente, né, mexe com cultura das pessoas, sim, também, né? Aquela, sim, pessoa que estava dentro de casa, ela começa a sair, ela começa a frequentar esse espaço, o que, que ela vê ali. Então, é um movimento bem interessante e cultural, que tem que ser aos poucos, né? A gente vê, assim, ao longo das minhas caminhadas por aí como aeromoça, né?
frequentei muitos shoppings e muitos shoppings a céu aberto, né? No Chile mesmo tem um que é maravilhoso. Maravilhoso. Que eu amo passear por lá, porque uma coisa é você estar no shopping, mas você não está. Você tem o acesso às marcas que estão no shopping, mas ao mesmo tempo você está vendo a natureza, né? Então tudo isso acho que envolve muito o consumo também das pessoas. Uhum. Ninguém quer mais ficar fechado num lugar com uma luz artificial o tempo inteiro. A gente até vai porque, por uma necessidade, geralmente quando está frio, né, a gente Sim. procura. Mas hoje em dia eu vejo que as pessoas procuram muito mais lugares abertos, né, com natureza, que a gente possa confraternizar com as pessoas, marcar o encontro. E o Jurerê Open, cada vez mais eu vejo que traz essa pegada. É. Né? Eu acabei de voltar de um evento bem interessante, que é o Lata Viteio, que ele fala muito sobre consumo e varejo, e a palavra-chave lá foi Cherry Life, né? Uhum. Que é o teu espaço hoje Sim. fora da tua casa, é o pátio fora da tua casa. Então, como a gente tá falando numa parte de centralidade de bairro, é o ponto de encontro, né? Sim. Então, uhum. E principalmente o que mudou é entre famílias, que é o Sim. lugar que tu te sente confortável com teu filho, né? Seguro. Então, justamente. E até para os moradores ali, né? Eu falei, gente, nos bastidores para ela que meu sonho é morar lá, porque eu ainda vou para lá ainda. Mas por logística ainda não deu certo. Mas assim, pô, você tá em casa, aí você abre a sacada, você vai para a varanda, você vê aquele movimento te convidando, Isso. né? A sair um pouco de dentro de casa e compartilhar com outras pessoas e chamar pessoas de fora também. E é um ponto de encontro, daqui a pouco tu tá ali tomando um café na padaria, na Copenhague, daqui a pouco chega, passou outra pessoa, e se encontra os amiguinhos, é muito Sim, legal. Sim, as assim. Mães com os filhos brincando e se reúnem, Isso. né? E hoje em dia a gente vê, eu tô falando de, que eu agora entendi porque que as coisas mudaram, porque eu tô vendo uma movimentação muito maior por lá, com programações gastronômicas, música, dança. Sim, a gente né? tem muito mais ativo o marketing, que acontecia antigamente, o marketing estava localizado em Porto Alegre, na Habita Sul. Tá. E a gente trouxe uma centralidade do marketing para dentro do Open, porque a gente trouxe realmente as diretrizes de um shopping, né? Então, hoje o marketing é focado ali no Open, em preparar mesmo esses eventos todos, né? A gente trabalha Sim. também com eventos incentivados, que a gente faz a maratona cultural, uhum. né? Agora o Jazz Bebê, que a gente teve, que é um sucesso. Ah, verdade! Contra a Ilha, na semana retrasada, uhum. a gente tem um evento de blues, vem artistas do mundo inteiro, Sim. tá lindo, né? E fora os outros eventos que a gente traz aí, agora a gente acabou de ter o Primavera também, dança, um público num sábado de 17 mil pessoas. Então é muito gratificante ver esse encontro de família ali, né? Sim. Em relação às pessoas que moram em Jurerê, a comunidade de Jurerê, como elas veem isso hoje? Ah, isso agrega muito valor aos ativos deles Sim. e à vida dele pessoal, né? Uhum. Porque os pais se sentem seguros de saber que os filhos, eles vão para um clube ali do lado e do clube eles vão tomar seu açaí ali, os filhos vão de bicicleta, se sentem muito seguros, né? Então, Sim. acho que a comunidade ao redor, ela tem um grande ganho com isso, né? Também os colégios ali, estamos falando de colégios públicos também, a gente tem um colégio ali na Praia do Forte, que uhum. tem as crianças que a gente leva também ali para o Open, para alguns momentos, a gente tem um trabalho muito bonito, que a gente tem a parte da certificação, que a gente está em busca do lixo zero, então a Olha, destinação correta do lixo, então a gente trabalha muito essa área de sustentabilidade, levar essas crianças para ver nossa área de resíduo, é muito legal ver o que a gente faz com esse resíduo, né? A gente começou o termo há 6 meses atrás, a gente destinava 26% do nosso resíduo, só que a gente conseguia reciclar, o resto ia tudo para aterro. Olha Hoje só. 76% a gente consegue reciclar e o resto vai para aterro sanitário. Então Caramba. A gente tem esse projeto muito legal Sim. que a gente tenta levar para a comunidade ali, pros alunos ao redor, porque isso é importante na parte da educação, né? Sim, porque a gente formando uma criança, né, lá na frente a gente vai colher esses frutos. Isso, as limpezas da praia, a gente Sim. também trabalha muito, né? Sim, então, dá-se um banho, se chamar no programa da limpeza. Mas também esses resíduos hoje, eles ficam próximos, não? Sim, os nossos resíduos é. São todos armazenados corretamente, né? Por exemplo, a parte de orgânico que a gente tem uma central com ar-condicionado para ficar armazenado até os dias que vem as coletas, Sim. né? As coletas a gente não tem diário, então a gente faz todo esse controle Sim. de gestão. Eles ficam próximo na lounge, eu faço questão sempre quando as pessoas vão lá de mostrar ali, porque é uma área que tu pode visitar mesmo, né? O ESG tá muito forte na empresa. É. Que bacana, né? Já é o de... Meu Deus, que rápido! Quando ele faz assim pra mim é porque tá faltando os minutinhos pra gente chamar o comercial. Mas não se assusta. Mas então, assim, ó,
Eu tô sabendo que são 400 eventos por ano. Isso. Todo final de semana. Todos gratuitos. E gratuitos. Todos gratuitos. Isso, a gente trabalha muito com fundo de promoção, como eu te falei. Sim. Também tem essa parte incentivada. E a gente busca muita parceria, né? A gente hoje tem um palco ali pronto para todos os artistas que queiram apresentar, fazer teatro, né? Então, a parceria com a UDESC, também na parte de teatros aqui, a gente está sempre em busca dessa parceria de cultura, levar cultura. Eu acho que é fundamental para o bairro, né? Não, para o bairro e para a cidade, porque qualidade de vida... As pessoas procuram Floripa muito pela qualidade de vida. Isso. Né? E aí a gente fala de Jurerê, e aí você fala que oferece eventos gastronômicos, experiências, né? Tudo de forma gratuita. É. Né? Então isso é muito rico para quem chega de Floripa, chega em Floripa e tem acesso a isso. Sim. Até o próprio turista, né? Ele sai daqui com uma outra experiência. Exatamente. Uma outra visão. E ali, né, a gente tem dois hotéis com proximidade muito grande. Sim. Então é um atrativo mesmo para o bairro. Sim. Eles terem isso, que eu falo, um destino sem pegar carro. Né? Porque aqui na ilha a gente acaba tendo que pegando carro para tudo. E ali a gente consegue ter esse destino a pé. Ele está hospedado, ele consegue sair para comprar, para consumir, ele consegue se divertir, ele consegue se alimentar. Sim. Ali nesse espaço, e tem a praia a 200 metros dele, né? Uma praia linda, né? Que é um sonho, né? Jurerê é um sonho, gente. Eu amo Jurerê. Gente, ela tá falando de sair descalço, né? Caminhando, mas agora a gente vai fazer um voo. Eu vou pegar a Patrícia pelo braço, nós vamos entrar no avião, fazer o sobrevoo em Jurerê e a gente vai pousar já já. Deliciosos, sem glúten, sem lactose, que eu amo. Patrícia também já me contou nos bastidores durante o voo, que ela consome também. Gente, aproveitem essa dica e passem ali na unidade do Santa Mônica aqui em Floripa para fazer as escolhas de vocês também, porque são produtos de altíssima qualidade e saudáveis, tá? Além de super deliciosos. Eu assino embaixo, gente, porque eu consumo mesmo. Patrícia, vamos voltar aqui para o nosso tema, porque a agenda para o segundo semestre, para o finalzinho de ano do Jurerê, tem bastante spoiler aí, né? Tem. A gente está chegando agora na próxima semana, muito forte, né? A gente vai ter a meia maratona de Jurerê, que é um evento já consolidado. Sim. Que é um evento do bairro mesmo. E tem também o Halloween, né? Não sabe, mas o Halloween lá é muito forte, os lojistas participam, então as crianças vão... Vão em busca dos seus doces junto aos lojistas, assim. Então, é bem criativo, a gente traz eventos de melhor fantasia de pet. Ai, meu Deus. Leva os pets porque a gente adora. Sim. E acaba levando lá. Então tem Halloween, e aí já vem a chegada do Papai Noel, porque já chegou Natal também, a gente tem a chegada do Papai Noel. Sim. E o lançamento da campanha do nosso verão, que é o forte nosso, né? Tá na alta temporada lá, e a gente vai ter um piquenique lá com o lançamento da campanha de verão. Vai ser muito legal, já tá pronto, já dei uma olhadinha, tá muito linda a campanha. Que legal!
Um dos pontos também muito positivos do Jurerê Open, que é um shopping a céu aberto, né, com quantas operações? 80 operações hoje. Gente, 80 operações. Que você pode levar também o seu pet, sim, né, sim. E compartilhar aquele momento com a família, porque hoje os pets, eles fazem parte da família. Sim. Não tem como a gente negar mais. Não tem. Então as pessoas procuram por espaços que ela pode levar, sim, né? A gente sempre faz esse evento de fantasia e é sempre um sucesso. Assim, a gente fez da festa junina. Aham, eu vi. Meu Deus, a coisa mais linda. Eles se vestem mesmo, né? A gente tem uma plataforma, né? Porque a gente separa muito o Open pelas plataformas. Sim. Então a gente diz que a gente tem a plataforma 1, tá. Onde que tem ali os shows, aquela área gastronômica, uh-huh. Pega o Rio Campanário, o novo empreendimento que vai ser lançado ali, que é a expansão. Uh-huh. E depois a gente tem a plataforma 2 e a 3. A 3, ela é um pouco mais calma. E aí sim. É o lugar de encontro, de observação. Então ali é um encontro dos pets, a gente vê. A gente tem a caixinha com os pauzinhos para jogar pros pets. Então é um encontro deles ali, as famílias legal, se encontram, né? Eles ficam soltos. Então tem espaço para todos os momentos. Para todos. E para todos os públicos. Sim, sim, sim. Né? Sim. Legal. Porque ali o agito, ali onde tem o palco, tem as operações gastronômicas, ele tem mais agito, tem música e tal. E o pet não gosta de ficar o pet, lá. Isso, não gosta, né? Por isso que ele gosta dessa área mais tranquila lá, que é a outra plataforma. Então as pessoas se encontram, ficam falando dos seus filhos, sim, né, pets. Sim, sim. Então é uma troca muito rica ali naquelas legal. Outras plataformas. Assim. Sim, ah, vou levar o multi lá. A música acaba atrapalhando os pets, por isso que sim. A lounge ela não é muito legal para os pets, eles sim. Ficam agitados, né? Sim, então essa sim. Outra plataforma já é mais tranquila. Gostei. Isso que é legal no Open, né? A gente encontra todos os seus espaços, seus gostos ali, sim, né? Eu quero ficar num lugar de agito, você fica, quer ficar num lugar mais calmo, você tá justamente. Também nesse momento. E isso me lembrou um negócio muito importante, assim, você falando das crianças, né? Que as crianças se reúnem, fazem as fantasias. Eu tô imaginando o Jurerê todo decorado de Halloween já. Sim mesmo. Né? E as crianças também com fantasias, com pedindo doce travessura e tal. E isso gera uma movimentação na comunidade de Jurerê. Sim. Né? Eu tenho amigas que se mudaram para lá e não saem mais de lá. E falam, tá, mas olha só, Floripa tem outros bairros, vem pra cá. Não, Jurerê tem vida própria, eu tô bem aqui e tá super bem, feliz. Inverno, verão, primavera, não importa a estação, porque ela tem todo um apoio, um suporte. E como você falou, assim, as pessoas se reúnem mais, parece pra mim uma mini cidade. As pessoas se reúnem mais e elas confraternizam mais. Uhum. E o Jurerê Open tá proporcionando isso. Né? Eu sim. Vejo que isso, até uns anos atrás, eu moro aqui a vida inteira, eu nunca tinha visto um movimento tão grande, juro, uhum. Ali no Jurerê, uhum. Sabe? Porque hoje tá movimentado. Antigamente as pessoas falavam, ah, mas tá vazio, mas será que é seguro? Não, hoje é movimentado, é seguro, uhum. Tem programação. Né? Tem programação de muito bom gosto, com custo-benefício, tem coisas gratuitas, uhum. Né? Então é muito bacana, parabéns pelo seu trabalho. E a gente tá revolucionando, faz, sabia? Um time, eu falo, né? Sim. A gente tem um time muito legal, isso eu falo todos, o operacional que nos ajuda, né? A gente tem uma equipe de operacional para fazer manutenções, queira ou não queira, a gente tá num shopping a céu aberto. Sim, né? Manutenção então, e tanto, manutenção né? E tanto, a gente tá com banheiros próximo da praia, sim. Imagina, uhum. Gratuito. Sim, né? Então mantém o custo de manter uhum. Tudo isso, é areia, né? A gente tem essa parte. O apoio do marketing muito grande, né? De entender cada lojista, como o lojista pode participar. Agora mesmo a gente está com a Letraria, que é a primeira livraria que tem lá. A gente está levando o Clube do Livro, né? Leituras para as crianças, tudo gratuito. Esse evento isso em gera, inglês, né? Em português. Então, levando autores para aquele espaço, a parte mais bacana. Cultural. Então, uhum. Você... É algo que não tinha no bairro, tá em transformação, né, e só vem a melhorar. Aí. Porque as pessoas que procuram Jurerê, seja para morar ou para se divertir, elas querem qualidade de vida, elas prezam sim. Por qualidade de vida. Né? Então tem pessoas que já estão na melhor idade, que estão morando em Jurerê. Há mais tempo, esses estão há mais tempo. Né? E gostam de ler, de ter isso. Um momento de leitura. O momento do pet, então é muito democrático. Nossa, essa semana passada eu tava... trocando um mobiliário do Open ali, numa sim. Parte da plataforma. Aí eu tirei o mobiliário assim, mas vai voltar? É aqui que eu gosto de ficar sentado, contemplando, lendo meu livro. Assim, tá voltando tudo lindo e novo, eu falei pra ele. Sim, a gente tá levando pra manutenção e já tá trazendo pra alta temporada. Então, a gente tem que preparar tudo isso também pra alta temporada, né? Tá com tudo arrumado, alinhado e funcionando bem, sim, né? Sim, eu ia te perguntar, porque... Hoje em dia, a gente falou de 400 eventos, né? Isso. E na época da temporada, o público
Triplica? Triplica. Ele funciona mais fácil, né? A gente não tem esses tantos eventos que a gente tem, mas a música tá sempre presente, a cultura tá sempre presente, né? Mas a gente coloca, por exemplo, as maratonas que ocorrem, elas acabam acontecendo mesmo não pro turista, mas sim para as pessoas que moram no bairro, né? Uhum. Então é esse o pensamento, a gente quer deixar aquilo vai ser sempre o coração de Jurerê Internacional. Sim. Pode se ampliar Jurerê, pode crescer, mas a centralidade que começa da praia e vai até a entrada de Jurerê Internacional, né? Uhum. É esse coração que pulsa, que a gente quer fazer as pessoas passarem mais por ali, se sentirem mais à vontade nesse ambiente, né? Sim, e até o pessoal de fora que vem também sai daqui com uma experiência diferente. É muito legal. Eles saem daqui compartilhando uma outra Jurerê, né? Com experiências, com momentos de família. Antigamente eles tinham que sair um pouco do bairro ali, isso, né? Acontecer, uhum. Eles não encontravam algumas coisas e eles tinham que pegar o carro e se deslocar para algum lugar, para algum shopping fechado, alguma coisa Sim. assim. E hoje não, hoje eles encontram essa centralidade ativa, né? Que era esse problema antes, né? Ele não tinha atividade de horário, Sim. tu nunca sabia quando tu encontrava as lojas abertas. Justo. Uhum. E hoje não, hoje todas as operações elas estão abertas, né? E na alta temporada até mais tarde ainda. Sim. Então isso tu consegue Sim. acessar através do Instagram para ver os horários, né? Justamente. Tu vai encontrar de segunda a segunda aberto sempre, né? Você falou de operações, eu já comecei a me questionar. Eu tô sabendo que vai ter expansão. Esse é o novo momento ali do Jurerê Open, né? A gente vem logo em seguida agora. Semana que vem a gente já vai ter um spoilerzinho, que vai ter o lançamento do Puro. Uhum. Né? O Puro, ele é um residencial que ele fica ao lado do Rio Campanário. E Sim. ele é a continuação do Open. Né? Ali vem mais 6 operações. Opa. E 6 quiosques, 6 operações grandes, né? De áreas grandes que a gente tem, principalmente de A e B, que é a gastronomia que é Sim. muito forte, que uhum. a gente vem ali com os quiosques. Um universo muito lindo, com o paisagismo do Brulé Max, que está trabalhando. Que legal, inclusive, lindo. O escritório do Brulé Max está vindo agora aqui para esse evento. A gente vai ter o Catarina Sim. também, que fala sobre gastronomia. Ele é o Catarina, trabalhou muito tempo com o Alex Atala. Ele vem dar uma palestra sobre esse novo momento da gastronomia, né? E para o empreendedorismo mesmo, como é difícil, né? A gastronomia, uhum. a gente criar, ser criativo em algo novo. Então a gente está trazendo esse novo momento ali para o Puro. A gente vai ter também a expansão de dobrar de tamanho, que é a plataforma 4, né? Uau. A plataforma 4, eu acho que todo mundo lembra, quem frequenta o Jurerê, é onde teve o Will Campa, o Supermercado Imperatriz, Sim. aqui fora, hoje, Sim. né? Uhum. Aquele terreno todo, até chegar quase no posto ali, aquilo ali vai ser um grande empreendimento, né? Nossa. Ali a gente vai dobrar de tamanho. Mas ele tem comercial, tem residencial, tem áreas grandes ali, então ali é para trazer centro médico, para trazer o complemento do bairro. Complemento, justamente. O que tá faltando uhum. no bairro você vai encontrar ali na plataforma 4. Coisa boa, gente. Agora, olha, agora eu não tenho mais para onde correr, acho que eu tenho que morar em Jurerê. É o momento. Que bom te ter aqui. Saber que tá, Jurerê Open tá tão bem cuidado, Jurerê de forma geral, mas que o teu trabalho está fazendo toda a diferença. Sim. E eu tava curiosa para te conhecer. Ai, obrigada. Que bom. Prazer, viu? Adorei compartilhar e espero todos lá no Jurerê Open. Gente, viram, né? Vocês estão entendendo por que o Jurerê tá essa movimentação toda aí tão gostosa, né? Tá aí a responsável. Ah. Patrícia, obrigada. Tá? Obrigada a você. Seja sempre bem-vinda quando tiver novidades. Sempre vou estar avisando para vocês irem lá. Joia, obrigada. Gente, compartilhem o programa. Tá tão lindo, né? Compartilhem com as pessoas que você ama. Tragam as pessoas pro Jurerê Open. E a gente vai se encontrar ainda por lá. Porque lá é um lugar que eu gosto e que eu frequento. Um beijo, até o próximo programa. Tchau, tchau.